para que o Parque Nacional da Gorongosa e qualquer uma outra área de conservação, principalmente em África, sobreviva, é necessário que tenhamos uma nova visão. Isso significa envolver as comunidades que vivem ao redor do parque. Maria, olá. Então, Mãe Gerina, é o teu trabalho de seguir ela e o bebê. Este bebê está mal nutrido, então temos que controlar. A maioria das pessoas que vivem ao redor do Parangosa comem o que elas conseguem produzir. Se elas tiverem uma má colheita, elas vão passar fome. Kulima ni salimamba mwadini, ni sapatamba kumida, samarambo tokota maminda. Manji pinyama bilukumera basi kwa kajera, tacheka bambaya nsina maana nzo. Tunafuna kutia kufunze maneno nango parki. Em Moçambique, a pobreza tem sempre, sempre a cara de uma mulher. Gostaria, né? Para ir para a escola, para ir para o socorro, não está nem de nebetseco. Mesmo com todas as dificuldades em casa, na escola, é importante estudar. As mulheres precisam de ser empoderadas, autônomas. Isso vai mudar tudo.